Caminhadinha boa, viu? Já vimos um lagarto passando por aqui já. E no meio das árvores surge uma construção antiga, perdida aqui no meio da mata. Olha essas estruturas, galera. Olha isso aqui. Altas aventuras aqui. Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera, e no vídeo de hoje vou contar a história de um vilarejo antigo de quase um século que existiu aqui na cidade de Araraquara, interior de São Paulo. Mas antes, olha que linda essa imagem, a represa, o sol refletindo na água, e aqui, pessoal, pode ver que estamos bem no meio da zona rural, né? E aqui embaixo, deixa eu ver, cara, é uma ponte, fizeram uma pontinha aqui, ó, tá vendo? É, fizeram para poder passar tratores, né? Que aqui quase carro que quase não passa. Então, com certeza, lá, tá vendo? Uma estradinha lá vai lá para as plantações. Nós estamos cercados de plantações aqui. E pessoal, morava nesta vila trabalhadores de uma usina de cana-de-açúcar que foi considerada na época uma das usinas mais importantes da América do Sul. Embarquem comigo neste voo que eu vou mostrar detalhes de mais uma história do nosso Brasil. No último vídeo do meu canal, eu contei a história do primeiro dono dessas terras, o coronel Antônio Joaquim de Carvalho, produtor de café. Eu mostrei o casarão onde ele viveu, contei um pouco sobre o linchamento dos britos, uma parte importante de nossa história. Se vocês não viram ainda, vou colocar um card aqui em cima, né, para vocês assistirem. Mas fiquem tranquilos que no final desse vídeo aqui, eu vou deixar a capinha do vídeo também. Então pode assistir tranquilos que no final vocês vão ver a capinha lá, pode clicar que vocês vão direto pro vídeo, beleza? Olha só que aí tem uma árvore, rapaz. Deixa eu dar mais perto aqui, ó. Que árvore sinistra essa, né? Parece aquelas árvores de filme de terror, né? Olha isso. Chega mais perto aqui, ó. O que dá a impressão é que é uma construção que está no meio e a árvore cresceu em volta. Não dá essa impressão? Essa é a impressão que a gente tem. Pessoal, antes de continuar essa história, eu tenho algo importante para falar para vocês. Se vocês gostam dos meus vídeos e querem fazer parte dessas aventuras em FPV, que é visão em primeira pessoa, ou mesmo se vocês curtem lugares turísticos e históricos e querem conhecer de uma maneira diferente, de uma forma como você nunca viu, eu vou fazer um convite para vocês. Se inscreva no canal agora para não perder mais nenhuma aventura e com isso você também vai ajudar o canal a crescer. Se inscreva no canal e faça parte desta grande aventura. Mais uma árvore aqui, ó. Olha só, e essa aqui parece realmente que saiu de um filme de terror mesmo, né? Ó, você vê os dois braços abertos ali, a impressão que você tem é que tem dois braços abertos. Tem uma árvore dessecada aqui do lado, ó. Realmente foi um formato que se você passar aqui à noite, aqui você fica com medo, cara. Vamos continuar, vamos embora. Ó, aqui várias árvores, né? Muitas árvores aqui, plantação à nossa esquerda, né? Aqui na frente nós já vemos algumas construções, nós já vamos chegar lá. Lá embaixo uma chaminé, né? Que é a chaminé dessa usina. Pessoal, como eu estava dizendo, estas terras foi uma grande fazenda de café no século passado. E com a crise do café, a família Carvalho vendeu as terras para um homem chamado Pedro Morgante. E é aqui que nossa história começa. No lugar de enormes fazendas de café, começou aqui na região o cultivo de cana-de-açúcar. Foi o começo da cultura canavieira aqui em Araraquara. Pedro Morgante, imigrante italiano que chegou ao Brasil na última década do século XIX, foi um grande empresário no setor sucro-alcooleiro. Olha só os detalhes aqui, pessoal. Vamos chegar mais próximo aqui, ó. Tem várias instalações aqui, ó, nessa parte. Vamos chegar mais perto, que eu quero mostrar
com detalhes para vocês, pessoal, subir aqui. Olha só, tem que ter uma estrada que vai para cá, ó. Lá embaixo tem uns tambores grandes, né? Com o espírito empreendedor, Pedro Morgante adquiriu um pequeno engenho chamado Fortaleza em 1917 e o transformou no império chamado Usina Tamoio. Esta usina já chegou a ser um dos pilares da economia de Araraquara. Eu vou mostrar para vocês agora duas fotos antigas dessa usina, né? Olha que bacana essas fotos, são fotos preta e branca ainda tiradas, olha só, para retratar aqui para vocês o passado bacana dessa usina. Foi inaugurada em 1917 e em 1924 passou a fazer parte da refinadora paulista. Em seus melhores tempos, por volta dos anos 50, mais de 10 mil pessoas trabalhavam e moravam na fazenda. Nos anos de 1940, com as políticas dos institutos do açúcar e do álcool, a usina teve uma grande expansão. Foi nesta época que foi construída a igreja. Isso, a igreja. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês. Olha só, quero mostrar outra coisa. Tá vendo essa casinha ali embaixo? Tá vendo que tá cercada por um muro, uma casinha branca? Eu vou chegar mais próximo. Pessoal, aqui é um quarteirão inteiro, né? Das cerca de 1.500 residências construídas pela usina, restam hoje apenas 100. Olha as imagens, pessoal. Que bacana. Quando funcionava aqui, ó. Aqui onde moravam os trabalhadores aqui da vila. Olha só, a igreja no fundo. Realmente uma história muito bacana. E hoje vou mostrar para vocês como está esse local. Olha só. Esta colônia, pessoal, existia ambulatório médico, campos de pouso para aviões, capelas espalhadas pela região, escola, clube, cinema, farmácia, padaria, um estádio esportivo que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, né? E uma igreja, que é o charme aqui da vila. Vou mostrar para vocês também. Olha só os telhados, tá vendo? Isso aqui, a mata realmente cobriu tudo, ó. Ela literalmente cobriu toda a história, né, desse vilarejo. Olha só, ali a usina, uma parte da usina. Pessoal, uma curiosidade, as terras da usina de 2 mil alqueires lá no começo, na década de 40 e 50 passou a ter 5.278 alqueires. E em 1946 bateu o recorde continental na produção de açúcar. E a usina Tamoio tornou-se a maior indústria sucroalcooleira da América do Sul. Olha que bacana, passando aqui, ó, tá vendo a árvore meia sinistra? Rapaz, olha só umas casinhas aqui da colônia, né? Logo à frente a igreja, que daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Essas casinhas, elas já estão mais abertas, né? Elas não estão tanto no meio da mata, né? Então vai dar pra gente ver melhor elas, tá vendo? Olha ali, lá na frente da igreja um obelisco, tá vendo? Um obelisco ali, daqui a pouco eu vou mostrar bem de pertinho pra vocês. Vocês vão ver que o obelisco é aquele. E aqui, ó, a usina. Olha lá, uma parte da usina, como eu estava dizendo, ela foi considerada a maior usina da América do Sul, galera. Olha que bacana. Aqui no meio da mata, várias casas, tem várias ruínas aqui no meio. Essas aqui que vocês estão vendo são as que dá mais para a gente chegar perto. Então vamos chegar próximo delas aqui para mostrar para vocês, ó. Abaixar aqui o drone devagarzinho, tá vendo? Olha só, a gente vê o telhado, meu, já tiraram as telhas. Você vê que só ficou o forro aqui, ó. Só tem os forros, né? Os forros. Quanta família, né? Quantas famílias não viveu nesse local? Crianças cresceram aqui, né? É, aqui tinha clubes, cinema. Aqui tinha cinema, pessoal. Olha que bacana. Então, muita história foi perdida. Ela só ficou as lembranças, realmente, né? E essa daqui é a igreja, ó. Aqui tinha muita festa, né? Então, aqui tinha o carnaval, festa carnavalesca. Aqui tinha a festa do Dia do Trabalho, que era muito importante. E a festa do padroeiro aqui do local, que é a Igreja de São Pedro, pessoal. Olha que bacana. Construída em 1943 e consagrada em 1945. Olha as estruturas desta igreja, né? A arquitetura dela, olha que lindo, realmente muito bacana. E aqui hoje ela tem tudo, já tem os sinos ainda, tá tudo certinho ela, tá vendo? Vamos chegar perto aqui, olha que imagem linda, ó. Olha lá os vasos ali embaixo de flor, a escadaria. Olha essa imagem, que linda, pessoal. Muito bacana. A sombra ali, a cruz, você vê as duas cruzes ali no chão, né? Aqui ao lado, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, calma. Olha só, vamos fazer um torninho aqui, ó. Quero fazer uma imagem aqui de cinema, tá vendo? Vamos fazer um torninho aqui. Olha essa cruz. Chega bem pertinho dela, fazer uma imagem bacana, fazer um orbital devagar. E pra vocês verem com detalhes essa cruz aqui, ó. Só aqui no canal você tem uma visão tão, assim, tão privilegiada desse local. Olha lá, a usina de fundo. Olha isso, olha que imagem linda essa.
Muito bacana, vamos chegar mais pertinho aqui, tomar cuidado, olha, tá vendo? Meu, tem mato aqui crescendo aqui na cruz, olha, tá vendo? Matos crescendo aqui, ó, vamos chegar mais perto, aí, ó. Vamos chegar mais pertinho, aí, olha a sombra do drone ali, tá vendo? Olha a sombra passando, muito bacana, galera, no fundo do campo de futebol. Daqui a pouquinho eu vou contar a história desse campo, muito bacana também. Vamos fazer aqui, vou dar uma puxadinha aqui para trás. Uma curiosidade, pessoal, em 2012 a igreja ela foi reformada, né? Após muitos anos fechada por causa da precariedade das estruturas. Outra curiosidade foi o templo, ele foi assaltado em 2018, sendo roubado diversos documentos históricos aqui. Olha só, olha a imagem bacana de São Pedro, né? Que é o padroeiro aqui, com a chave na mão, né? A tradicional chave na mão. Olha só que bacana a porta. Realmente você vê que está muito bem conservada, né? Como eu disse, eles reformaram essa igreja em 2012. Olha lá, que bacana, tem a luz. Muito bacana, só que tá pichada, né? Então vem muitas pessoas aqui e acabam fazendo vandalismo aqui, ó, tá vendo? Ela está muito pichada aqui, ó. Meu, uma igreja linda, realmente perdida aqui no meio da mata. Realmente muito bacana, pessoal. Tá fechado, é tudo fechado, não tem como a gente entrar aqui. Então, eu mostrei para vocês de perto, né? Vou ficar devendo a imagens lá de dentro, mas eu vou trazer algumas fotos para vocês daqui a pouco, para vocês verem como que é lá dentro. Ó, aqui o obelisco, né? Esse aqui é um obelisco, eu fizeram até um enfeite. Opa, tem um fio aqui, à esquerda aqui, tomar cuidado com o fio, virar à direita, ó. Fizeram até um enfeite aqui em cima, um enfeite de Natal, ó. Que Natal será que foi, hein? Olha que bacana, fazer um torninho aqui, ó, um enfeite de Natal. Lá no fundo a gente vê a usina, né? E aqui embaixo a praça, olha quantos banquinhos, estão vendo? Olha em volta quantos banquinhos. Realmente o lugar devia ser muito gostoso, né? Você vê famílias passando por aqui, crianças correndo de bicicleta, né? Muito legal, olha só, galera. Esse aqui é um obelisco feito para Pedro Morgante. Olha isso, aqui é a imagem dele, né? E no fundo a igreja, olha que linda. Realmente uma cena linda, maravilhosa, muito bacana. Olha só, aqui são fotos, né, do obelisco, da igreja sendo construída na época. É, olha só, os trabalhadores que trabalhavam aqui na igreja, tá vendo? Muitas festas tinham aqui, imagens internas da igreja. Peço desculpa pela qualidade das imagens, que são imagens antigas realmente. Olha só, tem algumas imagens muito bacanas para vocês conhecerem a igreja por dentro. Muito lindo, tem o detalhe dos querubins ali, tá vendo? Muito legal. Vamos chegar por aqui agora, ó. Isso, vamos passar por aqui, ó. Tem umas árvores fechadas aqui, ó, tá vendo? E um corredor, olha que corredor. Rapaz, vamos baixar bem aqui, ó. Parece que a gente tá andando aqui, ó, tá vendo? Parece que estamos andando aqui na estrutura, ó. Vamos chegar mais perto aqui, várias árvores aqui, árvore na esquerda, na direita, e ali tô vendo uma construção. Vamos chegar mais perto, ver o que que é isso aqui. Olha só, meu, olha que bacana, um muro aqui do meu lado, aqui, ó, tem daqui um, ó, olha só que legal, cara. Esse daqui é a entrada do estádio, olha só que lindo, cara. Você vê ali os portões ali de ferro, até ali o portão tá aberto, ó, do lado ali, tá vendo? A gente vê até uma bilheteria aqui, ó, tá vendo? Aqui do lado tem uma bilheteria, ó, aí, tá vendo? Uma bilheteria, a pessoa entrava ali por trás, né, e vinha cobrar. E aqui em cima, olha só, o telhado tá sem telhas, Estádio Comendador Freitas. Olha só que bacana, pessoal. Estádio Comendador Freitas. Aqui tinha um estádio realmente muito bacana, muito bem organizado era esse estádio. Ó, tá vendo? Ali tem outra bilheteria, né? Do lado de cá, ó, você vê? Aqui acredito que dava para ver a plantação, né? A plantação de cana, né? Então ali a gente via para frente aquela plantação de cana. Vamos continuar, vamos passar aqui pelo outro lado, ó, tá vendo? Tem um muro aqui, tem um muro, vamos atravessar. O bom que o drone você pode atravessar o muro. Peraí, passar por aqui. Meu, parece que estamos andando aqui, fala a verdade. Olha isso. Pessoal, Estádio Comendador de Freitas, ele foi inaugurado em 1951. E uma curiosidade, foi nesse estádio que a Ferroviária jogou contra o Santos em abril de 1970. O Santos veio aqui jogar em abril de 1970, pessoal. Olha que bacana, olha que linda a estrutura. Realmente, fala, meu, realmente a arquitetura da época era sensacional, era muito bonita. Olha só, aqui nós vemos uma estátua, aquelas estátuas romanas, né, da época, um esportista, né, olha lá. Tá, que bacana, galera. Você vê realmente com detalhes, ó.
Muito legal, passa pertinho aqui, ó, tá vendo? E a estátua continua aqui de pé depois de tanto tempo, depois de tanto tempo. Ó, uma escada aqui, ó, o mato tomando conta, né? Uma escada aqui onde entravam os jogadores. Vamos aqui entrar aqui no campo. Vamos entrar aqui no campo. Pessoal, esse estádio ele possuía camarotes, né? E eu vou mostrar daqui a pouquinho para vocês. Fica aí que vocês vão ver os camarotes desse estádio. Antes, olha isso aqui. O placar, galera. Ainda tá aqui o placar. Olha isso, cara. Que legal. Tá vendo? Tamoio, ó, 1-0 pro Tamoio. Visitante 0. Tamoio 1, visitante 0. Olha isso. Será que é isso mesmo? Será que o último jogo foi 1-0 pro Tamoio? Olha só que bacana. E aqui, ó, tá vendo? Uma estrutura toda de ferro já tá quebrada, né? E do lado do esquerdo ali, pessoal, do muro, ficavam várias casas. Vocês vão ver, vou mostrar fotos que vocês vão ver casas ali na nossa esquerda. E hoje não tem mais nada ali. É só mato, realmente. Olha só o campo. Você vê que o campo realmente era grande, ó. Tem a... Aqui você vê a trave, lá embaixo a usina e a igreja, ó. Tá vendo? Realmente um campo bem grande, pessoal. E como eu tava dizendo, né? Aqui as arquibancadas onde existem áreas VIPs. E eu vou mostrar para vocês as áreas VIPs. Olha só que bacana. Essa aqui fazia parte da área VIP, né? Da parte coberta. Olha isso, que legal, galera. Muito bacana. Vamos passar mais próximo aqui, ó. As estruturas aqui, ó, eram muito fortes, né? Até hoje, olha isso. Os pilares aqui vão passar por baixo. Isso. Vamos embora. Vamos continuar. Vamos fazer uma reta só agora. Olha que lindo essas arquibancadas. Daqui a pouco eu vou mostrar umas fotos para vocês de pessoas aqui nessa arquibancada torcendo. Então fique comigo. Olha só. Passar por aqui. Aí. Passando aqui, ó. Na outra ali. Será que eu passo aqui na outra? Vamos até o final agora, né? Passei em duas. Vou passar na terceira também. Vambora. Vambora. Pessoal. Aí. Pá, quase saí aqui de lado. Vamos continuar. Aí, muito legal, galera. Olha, muito bacana. Pessoal, como não podia ser diferente, o jogo de futebol aqui era sagrado. Os funcionários eram convidados para jogar no time, né, do Tamoio, passando por uma espécie de peneira. E ao entrar na equipe, o trabalhador podia sair mais cedo do serviço, né? Ele saía lá, era quartas e sexta-feiras, depois das 16 horas. Eles saíam para poder fazer o treino, para poder treinar. Então era tão sério que quem não comparecesse era suspenso do time. Olha que interessante, galera. Então eles realmente eles amavam o futebol aqui, a ponto de construir um estádio, né? O Santos veio jogar aqui. Vou mostrar umas fotos para vocês agora. Olha isso, tá vendo as casinhas lá no fundo? Olha aquele monte de casa, né? Aqueles muros que eu mostrei para vocês. Ó, olha só, ele já é inteiro, né? Como que era? Aqui pessoas ali, ó, pessoas ali antes de começar o jogo e o detalhe das casas atrás, ó. Fotos realmente antigas, né? Muito bacana. Olha isso aqui. As crianças treinando o futebol aqui, ó. Aqui pessoas, como eu disse para vocês que ia mostrar, pessoas torcendo. E essa estátua, pessoal, fica aí que eu vou mostrar para vocês como está essa estátua agora, tá? Então no final tem um vlogzinho, eu vou mostrar toda essa região aqui embaixo para vocês e vou mostrar como está essa estátua. Mas antes, vamos chegar aqui pertinho aqui, ó. Tá vendo? Vou mostrar, tem uma salinha aqui. Ali em cima ali é uma das estruturas da área VIP, né? Vamos atravessar aqui, ó, atravessar a cerca. Você vê que realmente a mata tomou conta aqui do local. Tá vendo as arquibancadas? Toda cheia de mato. Quantas pessoas não vieram aqui assistir jogos, né, galera? Olha só, aqui na frente, pessoal, a estátua que eu falei pra vocês. Mas daqui a pouco eu vou fazer um vlogzinho aqui dentro. Tem um vlogzinho depois do voo, tá? Mostrando todas as dependências aqui. Então fique aqui até o final. Desse outro lado aqui, ó, tinha outra estátua. Olha que interessante aqui, ó. Tá vendo? Onde desce a escada, tinha outra estátua. Pessoal, se vocês queriam saber até agora onde está o Marcel, da onde ele estava voando, eu vou mostrar pra vocês agora, galera. O tempo todo eu tava aqui na tribuna. Olha só, eu e meu amigo Jack, aqui na área VIP. Esse local era o local realmente central aqui do campo, com certeza era o local onde ficava o dono da usina, né? As pessoas importantes aqui da usina. Olha só, e hoje eu e meu amigo estamos aqui fazendo esse voo para mostrar para vocês. Pessoal, vou fazer um zoom out agora. Olha que bacana, galera. Pessoal, continuando, em 1946, o time do Tamoio se filiou à Federação Paulista de Futebol e à Liga Araraquarense, podendo disputar os principais campeonatos de futebol amador de São Paulo. Foi então que ele sagrou-se campeão amador da cidade em 1954. Olha que bacana, galera, que história linda, né? Realmente, muitas famílias moraram aqui, tem muita saudade desse local,
né? E hoje eu estou trazendo aqui mais um pedaço da história do nosso Brasil, realmente um pedaço muito bacana, lindo. Se vocês conhecem algum lugar bacana para se contar história, muito antigo, igual esse aqui, põe aqui nos comentários, eu ficarei muito feliz em poder visitar, tá? Então, põe aqui nos comentários. Eu agradeço a todos vocês por estarem até agora me assistindo. Fique até o final, que agora no final tem um vlogzinho mostrando as dependências aqui para vocês, beleza? Abraço, muito obrigado e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau. Ó, meu amigo aqui, rapaz, pega aí. Tchau, tchau. Bom, pessoal, estamos aqui na usina Tamoio. A ideia é mostrar para vocês, essa usina aqui é muito antiga e ela tem muitas partes antigas dela lá embaixo, lá. Lá atrás das árvores, lá embaixo, você vê já duas torres, são as torres da igreja. Olha o largato, olha lá, ó galera, olha o largato ali, tá vendo? Olha ele correndo, ó. Ó, essa parte aqui já começa as casas antigas aqui da usina. É uma caminhada aqui para cima ainda. Então aqui você vê construções aí de um século. Ó, pessoal, aqui é como se fosse um portal, ó. Olha os detalhes, que bacana. Bem no meio da mata, um portal aqui, ó, um muro bem trabalhado. Lugar realmente muito deserto. Altas aventuras aqui. Show de bola. Já vimos um lagarto passando por aqui já. Espero que fique só nisso, só no lagarto. E no meio das árvores surge uma construção antiga. Olha o que surge na nossa frente. Algumas construções antigas e olha essa igreja, olha isso, galera. Mas olha lá a igreja lá no fundo, ó. Tá vendo? Ela tá muito bem conservada. Olha, casas da época, ó. Que bacana, galera. Quero mostrar para vocês, tá aqui, pessoal. Olha que linda. Tá fechada, né? Ela é fechada, não pode entrar. Mas aqui a gente consegue ter uma ideia do tamanho dessa igreja. A estrutura dela, né? Olha que linda. E aqui umas casas, né? Todas abandonadas. Vamos ver se eu consigo um lugarzinho para voar aqui. Perdido aqui no meio da mata. Olha essas estruturas, galera. Olha isso aqui. Vamos adentrar. Usina Tamoio, muito famosa aqui nessa região. E olha que bacana, galera. Olha isso. Aqui é um campo de futebol para os funcionários aqui da usina. E olha as estruturas, cara, que eles tinham aqui no campo de futebol. As arquibancadas, olha as arquibancadas. Olha esses pilares, cara, como que era bacana. Olha isso, bem trabalhado, ó. Tá vendo? A igreja lá no fundo, né? A usina tá lá atrás. Ali tem um portal, do outro lado lá do campo tem um portal. Eu vou passear com o drone aqui tudo, mostrar pra vocês. Vou mostrar um pouco pra vocês como eles caprichavam isso aqui. Olha aqui, aqui tem um... A gente já vê que aqui tem um... uma sala, né? É a administração do clube. É. Devia ser administração, alguma coisa, né, meu? Olha essas pilastras, cara. Muito bem feita, né, meu? Uma arquitetura muito bacana. Vamos descer aqui? Descer aqui. Olha isso. Tá vendo? Então é uma galera da área VIP, né? É, acredito que sim, né? Aqui lá no meio. Pessoal da área VIP mesmo, que vinha, ficava aqui na sombra. E ali ficava a arquibancada, campo de futebol. Ali, ó, vou tentar dar um zoom aqui. Você consegue ver
O último placar lá, 1-0 pro Tamoio. Será que foi verdade? Será que é verdade mesmo? E ali é a igreja, cara. Muito linda essa igreja, viu? Realmente uma arquitetura bem diferente, né? Vamos lá, vou mostrar um pouco aqui pra vocês. Na arquibancada, quantas pessoas não vieram assistir o jogo aqui na arquibancada, ó? Né? Tá com sede, Jack? Nossa, a boca tá colando igual a boca do sapo. Vamos continuar aqui, quero mostrar pra vocês só essa parte, a parte que a gente pode mostrar. A outra tá toda cercada, então não podemos entrar. Então vou mostrar só essa parte que realmente vale um registro, né? Como eu tava dizendo, eu gostei muito dessas pilastras aqui, ó. Balaústres, né? É, balaústres. Esse é gigante, né? Aqui parece que tinha um telhado. Tinha, era uma cobertura aqui. Uma cobertura. Meu, muito caprichado, né? Pessoal antigo realmente fazia construções incríveis, né? Aqui tem um vão aqui, ó, tudo em arco, ó. Ó, em arco. Ali, tá vendo? Ali era coberto, ó. Mas, cara, nós estamos no meio da mata, no meio do mato. Tá vendo? Tem uma escada aqui, ó, que desce, né? Em forma de arco, ó. E ali, ali ficava uma estátua ali, ó. Do outro lado tem essa estátua. Vou mostrar pra vocês. Aqui seria o central, né? Olha. Ficava os barões, eu acho. É, aqui ficava os bambambam, né? Os barões. Os donos, ó, da usina e convidados. Olha, energia elétrica ia até ali, ó. É elite. Né? Tá vendo? Olha isso, pessoal. Que bacana. Os batentes da porta, ó. Porta em arco. Mostra a arquitetura daqui de cima. E como sempre, né? Olha a espessura dessa. Olha o tamanho dessa parede, a espessura dela. É muito grossa, né, cara? Pra lá de palmo, né? Olha, pra lá de palmo. Realmente. E aqui, ó, enorme. Um salão enorme, bem aqui, ó. Na frente do campo de futebol. Olha o emadeiramento, como que era. E tem ainda bastante telha. Ainda tem telha. Tem uns buracos ali, tudo, mas tem bastante telha aqui, ó. Muito bacana. E é essa visão que você tem, ó. Daqui. Aqui eu acho que o voo vai sair um FPV bacana daqui, hein? Ó, aqui embaixo. Falei pra vocês que tinha uma estátua. Tá vendo? Olha que bacana. A base dela. E ó, os detalhes. Ó, nós íamos por lá, ó. Lá por dentro. Mata fechada. Estamos aqui na cidade de Araraquara. Um antigo apelido. É, realmente é um patrimônio aqui da cidade, né? Patrimônio, mas como a maioria dos patrimônios, tudo abandonado. Pessoal, se você está gostando do vídeo, deixa um like. Deixa um like, não esqueça de deixar um like. Ative o sininho se vocês já são inscritos. Se vocês não são inscritos, se inscreva. Que eu estou sempre postando vídeos de lugares antigos. Tanto no FPV, né? Visão em primeira pessoa, quanto por dentro. Mostrando realmente os detalhes para vocês. Os detalhes do local, ó. E aqui, tá vendo? Essa daqui é bem maior, né? As pilastras aqui, tudo no mesmo formato, né? Ó. Essas aqui são maiores que aquelas. E eu gostaria muito de mostrar para vocês a igreja por dentro, mas não pode entrar realmente. E é toda fechada, né? Não vai dar para entrar, mas o drone vou mostrar bem de pertinho a estrutura para vocês. Beleza? Bom, galera. Muito obrigado aí por assistir. Obrigado por assistir até agora. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar o like. Estou aqui com o meu amigo Jack aí, ó. Beleza? Nós viemos aqui fazer um videozinho para vocês. Um lugar muito interessante. Usina Tamoios, Araraquara. Lugar muito bacana. Beleza?
Forte abraço, galera. Abraço pra vocês, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.